isso aí, galera. Um pouco de som aí para animar a galera aí no dia da confraternização da mecânica Delivery Diesel. Farmei aqui, estão arrebentando. Não para aí, que a galera gosta de combustível. É isso aí. Olha lá, minha prima aí. É isso aí, galera aí, marcando presença aí. É isso aí, a galera tá aí, marcando presença. Ai, nosso amigo aí, Cleiton. Todo vapor. É isso aí. É isso aí, ó. Dani da Mecânica Delivery Diesel. É isso aí. Ó o Robert e a mãe. Super Robert. Obrigado, é isso aí. Pelo convite. Opa, opa, meu irmãozão tem que estar aí, né? Fazendo parte aí. Afinal, é a família que a gente tem que dar mais valor, né? É a mãe ali, é a ponte aí. Olha lá, minha inspiradora. Ai, que lindinho. É isso aí. É a princesa. É a rainha. É isso aí, galera. Galera, todo mundo aí. Tirando uma onda aí. E aí, Nicão? Olha aí, sim, hein? A galera aí se divertindo aí. No dia da competição. Oi, princesa! É isso aí. Galera se divertindo aí, tirando uma onda. É, tirando uma onda aí, galera. Opa, um giro rápido aí, né? Um pouco aí da nosso trabalho, né, galera? Bem, é isso aí, galera se divertindo. Vocês estão se divertindo? Então tá bom. É isso aí, as crianças se divertindo aí. Piscina de bolinha, pula-pula aí das crianças. Divertindo aí. Olha o Rafael aí. Com as crianças se divertindo. É isso aí, galera. O bebê tá aí, Caio. E a galera se divertindo. Aí aqui é a família Beratas, né? Aí sim, ó. Aqui a família é monstra. É isso aí, deixando a marca, registrando aí a galera. Olha o nosso novo patrocinador. É isso aí, ó. Ó, Rodrigão, família. Patrocinador do União. É isso aí, ó. Futuro patronização. Olha aí, ó. União aí. É isso aí. Valeu. A galera aí, tudo presente, galera. Se divertindo aí. Muito som. Olha a patroa aí, ó. É isso aí, galera. Mecânica Delivery Diesel, ó. Valeu. Esse sábado tá tirando foto. Olha a foto, galera.